nesse inverno mais lá pro inferno. Me all blast. Summer lover, happy so fast. How many girls crazy for me? Merry boy, curious can be. Summer day, just to return on me. To ride on the summer tonight. Well, oh, well, oh, well, tell me more, tell me more. Did you get there before? Tell me more, tell me more. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán. Segura aqui, me gravando. A mamãe vai lá para escutar. Então, eu preciso, quando chega, o professor tem que abrir o portão. Ela chegando? Ela quer fazer um pouquinho sem comer, né? Eu abro o portão. Agora, senhoras e senhores, pedimos para as mulheres que tampem o olho dos seus maridos e que retirem as crianças da sala, pois a parte erótica do espetáculo vai começar. Vem causando polêmica por todo o Brasil e por onde passa Luísa Rocha. É mais falado e comentado. Com vocês, a Feiticeira Saturnete, estreando Luluzinha. Eu posso saber por que diabos mandaram parar o show? Senhor, eu não queria...
Senhora, desculpa. Anciã, desculpa. Eu não sabia. Anciã, jovem. 35 rugas, vamos contar direitinho. Olha só, senhora, eu quero dizer pra você se acalmar, sabe por quê? Porque você não está aqui no street. Minha senhora, então, o feiticeiro de Saturno gostaria de pedir desculpa à senhora e gostaria de pedir desculpa a todos que não gostaram da nossa apresentação, de Luísa, que veio do Canadá para se apresentar. E eu gostaria de dar mais uma coisa para você. A senhora, em vez de fazer uma crítica construtiva, pega e constrói o seu caixão e se enterra. E devolva o dinheiro dela, que daí ela não vem pro teatro. Ela vai pro asilo, da onde ela devia ter saído. Pagou para vir aqui para quê? I'm not afraid to
Nossa, foi um arraso mesmo. Nossa, foi muito bom.
sucesso. É comigo que eles têm que falar, entendeu? Vamos lá, todo mundo se arruma, vamos descer. Thank you.
No centro